Planeta Língua, com Aldo Bisocchi. Olá! Por muito tempo, o estudo da linguagem se restringiu à análise das línguas, e só em seus aspectos gramaticais, isto é, fonológicos, léxicos e sintáticos, ou sociais. Ao mesmo tempo, falar é algo tão intuitivo que é uma das primeiras coisas que aprendemos na vida. Por isso, não nos damos conta da complexidade dos processos mentais envolvidos na formulação de uma simples frase. Somente na década de 90, a chamada década do cérebro, pesquisas mais profundas sobre o funcionamento da mente, realizadas pela neurociência, lançaram luz sobre a relação entre o cérebro e a linguagem. O desafio é explicar não só como somos capazes de aprender a dominar um código complexo como a língua, em idade tão tenra, mas como é possível formular enunciados complexos e dotados de lógica em fração de segundos, ou seja, como conseguimos pensar e falar ao mesmo tempo. Essas pesquisas inauguraram ciências de fronteira, como a neurolinguística e a semiótica cognitiva. Atenção! Não confundir neurolinguística com programação neurolinguística, que é uma técnica de autoajuda. Com exceção dos provérbios, das frases feitas e das expressões idiomáticas, tipo, puxa vida, que legal, só me faltava essa, não me admira, só se for agora, que já estão estocados na memória, as frases e os textos que produzimos oralmente ou por escrito são inéditos e irrepetíveis. Nunca os dissemos antes, nunca os diremos de novo. Então, como fazemos para criá-los? O ato linguístico parte de uma elaboração mental, que se dá num nível conceptual profundo, de maneira abstrata. Como se nossa mente convertesse os conceitos, isto é, todas as coisas em que podemos pensar, e as relações entre eles em equações matemáticas. Esse processamento se assemelha ao de um computador. Na verdade, o computador é um simulacro da mente humana, pois o cérebro trabalha com impulsos elétricos. É claro que, quando pensamos, imagens surgem na nossa mente. Mas como imagens já são uma forma de linguagem, também são decorrência desse processamento abstrato prévio. A partir daí, e de maneira bem resumida, pois a descrição detalhada do processo exigiria um vídeo de 2 horas, o enunciado conceptual formulado passa por vários níveis de transformação para resultar nas imagens, sons, palavras e gestos que povoam a nossa cabeça enquanto pensamos e que já são linguagens. No caso da linguagem verbal, é nesse ponto que entra em ação a gramática universal proposta por Chomsky. A partir dela é que o cérebro procura formas linguísticas correspondentes na língua nativa do indivíduo. Ao falar uma língua estrangeira, o processo é ainda mais complicado. Nesse momento, 2 módulos cerebrais distintos, responsáveis pelo vocabulário e pela sintaxe, interagem de modo a criar uma estrutura sintática vazia. Por exemplo, sujeito, verbo, complemento, a ser simultaneamente preenchida com palavras. E já se sabe, desde o início do século passado, que a língua é uma estrutura linear em que cada casa, chamada de sintagma, é preenchida por um elemento extraído de uma lista mental, chamada paradigma, de elementos que podem ocupar aquela posição. Isso significa que, à medida que construímos uma frase, criamos uma estrutura sintática e preenchemos seus sintagmas com palavras que escolhemos em função da conceptualização que havíamos realizado. Isso me obriga a decidir, por exemplo, com qual termo vou completar a frase Milton Nascimento é um grande cantor, artista, músico. Mas quando pensamos numa palavra, acionamos simultaneamente várias redes neurais. Junto com o conceito, vem a imagem acústica da palavra, isto é, sua pronúncia. E nesse caso, ouvimos internamente nossa voz e maneira de pronunciar. E no caso das pessoas letradas, sua imagem gráfica, em cursivo ou letra de imprensa. Quem grafa através com Z ou quilo com K, demonstra não ter uma imagem gráfica associada a essas palavras, pois essa imagem se fixa na mente com o hábito da leitura. Mas vem também toda uma teia de associações com outras palavras por similaridade, por exemplo, aquecimento, calor, quente, e por contiguidade, por exemplo, aquecimento e global. Vem a estrutura morfológica da palavra em termos de flexão, gênero, número, conjugação verbal, regência, etc.,
pois temos que inseri-la numa frase em que ela terá que concordar com outras. Vem ainda a carga semântica que a palavra tem para nós. Por exemplo, lembranças de ocorrências do vocábulo que nos marcaram, imagens mentais evocadas por ele, sensações e sentimentos associados, o que nos faz preferir certos termos a outros, configurando assim o nosso estilo pessoal de falar ou escrever. Por fim, a ocorrência de uma palavra na mente aciona uma imagem motora, isto é, um conjunto de instruções que o cérebro envia aos órgãos responsáveis pela comunicação. Se estamos falando, junto à imagem acústica, vem o esquema motor do nosso aparelho fonador. É por isso que, mesmo quando pensamos ou lemos, a nossa língua se mexe dentro da boca como se nós estivéssemos falando de boca fechada. Se estamos escrevendo, o esquema motor consiste em instruções enviadas pelo cérebro às nossas mãos. E há uma grande diferença entre escrever à mão ou digitar num teclado. Nosso cérebro desenvolveu dois esquemas musculares diferentes, correspondentes a essas duas habilidades manuais distintas. Vem ainda a gestualidade associada à palavra, como quando dizemos legal e simultaneamente estendemos o polegar para cima num gesto de aprovação. O mais surpreendente é que, sobretudo no caso da fala espontânea, todo esse processo se dá em frações de segundo, o que mostra que o cérebro tem uma velocidade de processamento que os computadores mais sofisticados ainda não conseguiram alcançar e ocupando um volume menor do que muitas CPUs. Então é isso, pessoal. Muito obrigado e até a próxima!